Bora. Pode vir. Olha, o senhor não queria que eu abrisse a caixa para ver se está tudo inteiro. Se recusou a dizer seu nome. E está me dizendo que vai me processar? Por quê? Porque eu estou cobrando meus direitos. O senhor está tirando foto de mim, eu não lhe devo nada. O senhor está... Qual é o seu nome, por favor, já que o senhor vai me processar? E o senhor, qual é que é? É João Carlos Cascais. Renato Henrique de Souza. Tá. Trabalha em qual área? Não, é isso daí, ó, meu amigo. Nós estamos cumprindo nossa obrigação. Tá, e a minha também. Eu não sou idiota de receber um equipamento sem ver o que que ele é. O senhor está tirando foto, tá? Meu irmão é delegado e meu irmão... Tá, pode ser delegado, o que quiser. Tá? O que eu sou um cidadão brasileiro, estou pagando o seu trabalho, tá? E você está me tratando dessa maneira? O que é isso? Eu estou muito preocupado. O senhor é um irresponsável. Vamos deixar aí que nós vamos ver.